πράγμα. Só uma gentileza, terceira, última chamada para os jornalistas de Grande Borboleta, Sérgio Martino. Gentileza, Leonardo de Deus, Marcos Fernando Oliveira. Obrigado, Leonardo. Lauro Wilson Cabral Filho. Reação logo após esta série. Obrigado. Eu sou o professor Bacari, quem encaminha a fundação da Zabá para a área da premiação.